Apanhei hoje para o Gerson. Não sei como é que ele se mete, não é? Pois, pode exagerar. Como se fosse um cavalo qualquer, ok. É. Agora é um cavalo, fica um caso. É. Deve andar assim. É? Como é que pode se magoar? Sabes que ele está contente e depois cheira o outro que teve cá. Cheira, está sempre a cheirar no chão. Como é que ele se chama? Castiço. Hã? Castiço. Castiço. Pronto, já o apanhei a espojar, que era o que eu queria. É ele. Bonito ele. Ele é mansinho. É. Pronto, já vou desistir. Já está cá tudo.